capitão? Oh! Rainha! Formican? O que que você tá fazendo aqui com o vestido da minha mãe? Ah! E não seja de medo! Ah! Ai, que dia lindo! Então até mais, gente! Ué? Finalmente aprenderam a se esconder, hein? Que legal! Você perdeu! Você perdeu! Agora, capitão! Já sei! Flea, finja que essa planta é um suculento prato de espaguete!